Eno. Isso aí, vamos nessa. Bom dia, Sandrinha, Josi. Bom dia, bom dia. Rei Adri, bom dia. Sejam bem-vindas. Sejam bem-vindos, Rodrigão, Laís. Mais uma semana de treino. Hoje treino aeróbio, né? Treino com, de hoje está com característica com uma mistura de core, uma mistura de aeróbio coordenativo, vai ser bem legal. E aí, todo mundo pronto? Dá um tempinho aí, mais 2 minutinhos pra gente começar. Fala, Vitinho. Ó, hoje a gente tem uma convidada, né? Como vocês sabem, desde a semana passada a gente tá convidando nossos atletas, nossos alunos pra participar das lives, pra treinar. Né? E aí a gente convidou uma pessoa muito especial que está presente em todas as lives, nossa, né? Essa semana vai ter uma galera diferente também, né? Alguns outros convidados para treinar com a gente, né? E hoje é Sandrinha. Sandrinha vai treinar junto com a gente. Vou estar convidando ela para ela dar um alô para vocês. Vamos lá. Fala, Marcelão. E aí, meu filho, tudo certo? Vamos nessa. Eu quero ver todo mundo pronto para treinar aí hoje, hein? Gente, lembrando, tá, que a gente tá com o nosso canal do YouTube, tá? Todas as nossas lives estão indo para lá. Fora isso, tem treino novo, tá, gente? A gente colocou lá novos exercícios, treinos novos. E aí você pode estar fazendo, tá bom? Para quem é nosso aluno, a gente está prescrevendo os treinos no aplicativo, tá? No nosso aplicativo de treino. Então, todo mundo, quando entrar lá no dia, vai ter um link de treino para fazer, seja ele aeróbio, fortalecimento, longão, enfim. Certo? Cada dia tem um treino para você fazer lá. Certo, gente? Para o Sandrinho entrar aqui, para a gente poder começar. Sandrinha, tá por aí, Sandrinha? Fazer Sandra só um pouquinho hoje. Bom dia, gente. Bom dia, Sandrinha. Deixa eu ajeitar aqui. Tá bom agora? Tá ótimo, Sandrinha. Sandrinha, eu queria que tu posicionasse tua câmera de uma forma que desse para pegar tu em pé e as tuas pernas também. Tem como? Deixa eu ver assim. Melhorou? Tá melhor, tá melhor. Beleza? Qualquer coisa a gente vai ajustando durante o treino, tá? Beleza. Ó, vamos embora. Aí vai começar o aquecimento agora, tá? Já estamos na hora de começar o treino. Gente, é o seguinte. Aí vai começar o treino agora, tá? Mas dá tempo de mandar para todo mundo, tá? Então vai aqui embaixo, no aviãozinho, manda pra galera, compartilha com os amigos, tá? Pra gente começar essa live. Tá bom? Sandrinha foi ali, esqueceu alguma coisa. Foi. Beleza? Separa tua garrafinha, teu copo com água, tua toalhinha pra gente começar, tá? Vamos lá. Minha toalha Aí vai está aqui, o copinho d'água está ali. Boa. Aí vai começar fazendo um aquecimento, certo? O aquecimento ele tem 4 exercícios e vão ser 2 séries, tá bom? Aí a gente vai ter um total de 20 repetições totais para cada movimento que a gente vai fazer, tá bom?
Eu vou demonstrar cada movimento e aí depois a gente começa, beleza? Primeiro movimento é o balanço. Ó, balanço de tronco lateral. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Beleza? Só isso. Aí depois, aí vai fazer torção de tronco lateral. E é isso aqui, ó. O pé ele acompanha lá atrás, tá vendo? Certo? Torcendo o tronco e a perna acompanha. Depois é, a gente vai fazer um giro de tronco, tocando os pés. Então vai passar as pernas e, ó, só torce o tronco lá embaixo. Beleza? E para finalizar, a gente vai fazer uma soltura do nosso tronco lá embaixo. Então, os pés na linha do ombro, a gente vai fazer um balanço, tá? Lembrando que todas são 20 repetições, tá? É isso aí, tá bom? Vamos começar? São duas séries, não tem intervalo entre uma série e a outra, que é aquecimento. Termina a primeira série, inicia a próxima, tá bom? Vamos lá, todo mundo pronto, prepara, Sandrinha. Vamos lá, prepara. 1, 2, 1, por cima. 1, 2, vou contar a dupla, tá? 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, fecha a dupla. Boa, vamos lá. Torção de tronco agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Boa. Passa de pão lá embaixo. Vai lá. 3, 2, 1. E 1, 2, 3, 4. Sem subir. 6, 7, 8. 9, 10. Boa. Isso aí. Aproxima os pés. Linha. Na linha do ombro, tá? Prepara o balanço. 3, 2, 1. Balança. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Bora. Vamos lá no começo. Tá bem, Sandrinha? Tranquila? Tranquila. A face. Agora tem a hora da face. Vamos lá. 3, 2, 1. O cima, hein? E 1, 2, 3, 4, 5, 6, vamos, 7, 8, 9 e 10. Muito bom. Torção de tronco. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Afastou. Afasta bem. 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8, 9 e 10. Bem na linha do ombro, prepara o balanço, 3, 2, 1, valeu, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, muito bom, 20, tranquila, certinho, Sandrinha? Certinho. Já tô ficando vermelha, mas normal. Normal, né, Sandra? É o seguinte, o primeiro circuito, tá? Nós temos também 4 exercícios, tá? A gente vai ter alguns exercícios que a gente vai trabalhar um pouco de coordenação, tá? É, o primeiro é patinação, tá? Com pliometria. É o seguinte, patinação com pliometria, eu vou deslizar e salto, certo? Aí volto e salto, certo? É como se estivesse partilhando e faço um movimento e salto com o lateral, beleza? Ó, tranquilo aí, Sandrinha? Tranquilo. Certo, né? Bom, até aí tudo certo. Tudo. Depois a gente vai para o skipping, tá? 1, 2, 3 lateral, como é isso? Desculpe, 1, 2, 3 é 1, 2, 3. 1, 2, 3, beleza? Só que ele vai fazer em lateral, como é, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, beleza? Beleza. Até aí. Pronto. Aí vai fazer agachamento com pliometria lateral, tá? É o seguinte, agachamento com salto lateral. Eu tô aqui, ó, agachei com salto. Beleza? Bom, e o último é uma prancha alta com puxada de perna, tá? Eu vou dar uma adaptação dela para a gente não conseguir fazer, tá bom? Agora é o seguinte, prancha alta, tá dando para ver aqui com aí? Prancha alta com puxada de perna. Eu vou me fazer dois pernas ao mesmo tempo, e subo e volto. Beleza? Aqui, espera que pular e vai trazer uma, a outra, tira, volta uma, volta outra. Vem uma, vem a outra, tira. Beleza? Só não sei se eu vou conseguir fazer. Escolha o pau aí. Essa de devagarzinho. Pode fazer o modelo mais fácil, certo? Sem estresse. Fica tranquilo. Tá bom? Uhum. E é o seguinte. Tá bom. Os 3 séries, tá bom? Lula entrou aí, ó, pra ver tu sofrendo agora. Vai pegar. É o seguinte. Beijo, Lu! Ó, são 40 segundos de execução, certo? Pra 20 de intervalo. Tá bom? Quando a gente finalizar a primeira série, aí você vai ter 1 minuto de descanso. Beleza? Beleza. Vamos passar? Vamos. Vamos lá. Primeiro, a patinação biométrica, certo? Patinação com biometria. Prepara com 40 segundos. Quando eu falar, começou o pessoal, quando falei para um, beleza? Preparei. 3, 2, 1, valendo. Patina e salta. Patina e salta. Vai. Isso. Direção do chão, vamos lá. Desliza e salta. Opa, agora eu consegui minha sola, a gente está em 20. Como esse negócio é bem tranquilo, eu não dou adaptação para ele, tá? Quando for aumentando a dificuldade, a gente vai dando adaptação para os próximos. Beleza? Foi. 20 segundinhos. Vamos para o skip 1, 2, 3. Lateral. Skip 1, 2, 3. Deslocando o lateral. 5 segundos. Prepara. 3, 2, 1. Vai. 3.
Uns três. Lembra de colocar o braço. O cara em pé, Pinto. Vai. Só isso, né? Muito bom. Conseguiu? Simples, né, que dá pra você fazer em qualquer lugar, na sua casa, se você estiver viajando num hotel, né, independente do espaço, você vê que não ocupa muito espaço, né, então o treino super tranquilo, dá pra você treinar em qualquer lugar, então não tem desculpa, certo? Sandrinha, faltam 10 segundos pra gente começar de novo, tá? Beleza. Essa agora eu vou ficar só coordenando, vou entrar só no último, na prancha alta, tá aqui, precisa de uma visualização maior. Mas tá lembrada dos outros, né? Não. Ó, vamos lá, eu vou começar e aí você dá prosseguimento, tá bom? Atenção, complementinha, tá? Prepara. 3, 2, 1, valendo. Isso. Muito bom. Sandrinha, dá um passo para trás, se puder. Aí. Isso. Patinação. Isso aí, ó. Desliza o pé de baixo, na hora da transição, e fala. Ó. Vamos lá, 10 segundos. 5, 1, e
Foi. Descansa 20 segundos para ir para o skipping. 1, 2, 3, lateral. Vamos lá, vamos lá. 5 segundos. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, isso. Isso aí. Se a menina está fazendo a forma adaptada, tá, gente? Quem tiver dificuldade, faz só a caminhada e o salto. Beleza? Mas o skip é só o tempo todo. Igual o tempo todo. Vamos lá. Continua. Tem mais 10 segundos. Vamos, Sandrinha. Isso. 1, 2, 3. Isso aí. Vamos lá. Continua. 3, 2, 1. Respira. 20 segundos de intervalo. Estou marcando aqui, hein? Fácil, né, Sandra? Não dá nem pra suar, não? Aham. Aqui tá chovendo também. Ó, 3 segundos pra fazer o agachamento biométrico lateral. E vai. Então, galera. Prancha alta agora, beleza? Aí vai lá pra prancha alta, tá bom? Aí, Sandrinha, a torcida tá firme aí contigo, hein? Vamos lá. Bom? Bom. Prancha alta. 3, 2, 1, 4, 8, tá bom, voltou. Lembrando, quem tem dificuldade, 1, 2, tira, e 1, 2, volta. 1, 2, sai, e 1, 2, volta. Vamos lá. 5 segundos, Sandra, vamos. Para não. Foi. Muito bom. Mais 1 minuto de intervalo. Hora de tirar um pouquinho de pés. Ligar o ventilador. É na raça, Sandra. Oxente. Aqui tá sem ventilador, meu filho. Mas aqui tá chovendo muito. Aí tem que secar, senão eu vou cair. É. Tranquilo. O tapetinho tá todo molhado. Gente, é só em Sandrinha que tá chovendo, aí tá chovendo também. Menino, esse treino dá pra soar um pouquinho, dá não? Dá pra fazer uma lagoa. Quando tiver muito calor, faz esse treino, faz uma piscininha, acabou. Dá pra fazer um açude, meu filho. É. Olha aí. 10 segundos, Sandrinha. O que a gente vai fazer agora? Sofrer. Vamos lá, vamos lá. Preparando. 3, 2, 1, afinação. Vamos lá. Embriza o pé embaixo e salta. Vamos lá. Vamos lá. 1 segundo. Esse é o mais fácil. É, gente. Esse era pra estar no meio, né, Sandrinha? Pra descansar. É.
Foi. Força 20. Próximo, skip 1, 2, 3, lateral, tá? Respira. Sim. 10 segundos. Um, dois, e foi. Um, dois, três, skip, vamos lá, skip um lateral, isso aí. Isso, Sandrinha, mesmo na caminhada, tenta levar esse joelho, tá? Caminhando, vai jogar o joelho lá em cima. No meio, na transição mesmo. 3, 2, 1, foi. 20 segundos, tá? Prepara que a gente vai fazer o agachamento pliométrico agora, lateral. Dá uma respirada. Isso. Vamos lá, temos mais 5 segundos. Prepara 3, 2, 1. Vai. Vai. Vamos lá. Para não. Dez segundos, vamos lá. Mais 10, vamos lá. Só falta mais 10 segundos. Vamos? 3, 2, foi. Respira. 20 segundinhos. Prancha alta. Com puxada de perna. Prepara 5 segundos. 3, 2, 1. Vamos, junta, tirou, volta, junta, tira, volta. Continua. Quem tem dificuldade, ó. Um, dois, tirou, e volta. Um, dois, tira, volta. Consegui, 5 segundos. Vamos lá. Fechar a terceira série. 5 segundos, 4 segundos, 3, 2, 1, muito bom. Então é isso, Sandrinha. Até agora tá dando, né? Mortinha com farofa, mas passou bem. É. Até agora tá dando, vamos embora. Seguinte. Próximo. O próximo é o seguinte, vai ser só solo, tá bom? Só no chão. Vou baixar aqui pra ver melhor quando eu estiver lá. É o seguinte, a gente vai fazer abdômen infra deslocando, tá bom? Depois, abdominal supra, tocando os pés com a perna, com os joelhos no ângulo de 90 graus, tá bom? E pra finalizar, abdominal bicicleta, tá? Com o tronco em isometria, tá? Batendo palma por baixo das pernas. Vou demonstrar como cada um é, tá? O primeiro, tá? O abdominal está deslocando. É o seguinte. Eu vou apoiar a minha mão aqui, tá bom? Pode ser para frente ou na diagonal, tá bom? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar minhas pernas do chão, desloco. Um lado, volto para o outro. Beleza? Aproximo o joelho, estendo para o outro lado. Sempre na diagonal. Beleza? Lembrando que vai cansar, é normal. O abdômen, você vai sentir ele queimando, ele vai travar, vai doer, tá? Vai sentir uma pontada, mas é normal, tá bom? Cansou, para, conta até 3. 1, 2, 3. E como é que continua? Beleza? Vai até onde é que tá. Tá bom? Beleza.
Que isso, Lu? Jamais. É o casal Carrasquinhos. É nada. O meu título é amor puro, velho. Aham. Lembre-se que agora você vai ser pai, viu? Tem que ter piedade com seus alunos. Mas só que a Lili é avô, minha filha, não é pai, não. A avô é que deixa tudo. Olha, vamos nessa. Vamos lá. O primeiro, né? Ó, o segundo, o abdominal supra, é aqui, ó, perna 90 graus, tá bom? Eu vou subir e tocar no meu pé. Se eu conseguir tocar no pé, vai até o limite, até eu conseguir. Beleza? O abdominal bicicleta, tocando os pés, aqui, ó, ó. Batendo palma, pulbara. Beleza? 40 segundinhos. Prepara. 5, 4. Sandrinha, bate um pouquinho mais com a dona, só um pouquinho. Consegue? Melhorar? Abaixa mais. Não, que ela tá no chão. É, né? Não, beleza. Tranquilo. Tu consegue mais pra trás, então? Mais pra perto da TV lá. Beleza. Tranquilo. Vamos nessa? Bora. Para. 5. 4. Lembrando que é por tempo. 3. 2. 1. Vai. Vamos lá. Vamos. Sandrinha. 10 segundos. Continua, vamos. 10 segundinhos. Para não, vamos. Tá quase, vai. Continua. E. Vamos ver. 20 de intervalo. Dá uma respirada. Tranquilo, né? O ritmo não é nenhum bicho de sete cabeças. Beleza? Tranquilo. Prepara 5. Prepara 90 graus. 2, 1. Vai. Toma no pé. Vamos lá. Continua. Vamos lá. Parou. 5 segundos. E foi. Respira. Isso aí. Fácil demais, André. Fácil foi não, né? Mas a gente vai se forçando. Ó, senta aí. Vamos lá. 20 segundos bateu, vamos começar um jogo na bicicleta. Prepara. 5, 4, 3, 2, 1. Vai. Tá. Parou. Vamos. 15 segundos. Vamos, Sandrinho, isso aí. Vai na tua, vamos lá. Bora fora. A quase. Só mais 20 segundos. Vamos. E. Foi. Boa. 1 minuto de intervalo. Dá uma respirada. 1 minutinho. Ai.
Começou a primeira série. Vamos entrar na segunda agora. Lembrando que eu sempre vou começar os exercícios, tá? Tanto para a Sandra lembrar, quanto para vocês lembrarem como é que faz, tá bom? Eu inicio, o Sandra prossegue fazendo o exercício, beleza? Sandrinha, 30 segundos, tá? Respira. E um minuto tão rápido foi esse, ó. É tempo, minha filha, o tempo não para, não. A gente para, mas o tempo não para, não. Nunca vi um minuto tão rápido na minha vida. Ó, 5 segundos. Vamos lá. Prepara. 3, 2, 1. Valendo, para. Essa linha continua, é isso aí. Muito bom, continua. Vai. Faltam 15 segundos. Vai. Vamos lá. Vamos nessa. Simbora, Robertão. Ai. Vamos lá. E foi. 20 segundos. Já vai deitando. Prepara. Vamos nessa. Vamos, tá fácil. Tá fácil, mas tá difícil, né, gente? Vamos lá. 3, 90 graus. E valendo. Falta lá dos pés. Vamos. Lembrando que ele vai pra dificultar, tá? O banco tá deitado. Pé 90 graus. Vai em direção. A ponta dos pés, isso aí, Sandrinha, muito bom. Pode, ainda, pode o máximo que conseguir, tá bom? Continua, faltam 20 segundos, vamos. Vamos lá, agora, vai pegando aí, tá? Faltam 5 segundos, vamos. 3, 2, 1, beleza? 4, 20 segundos, prepara para fazer o abdominal de 50, batendo palma, tá? Esse, agora é a hora de buscar sem as mãos, só batendo palma. Vamos nessa, 3, vamos, Sandrinha, 3, 2, 1, valendo, vamos lá. Ó, passa o lateral. Vamos precisamente de cima, tá? Sempre lá no palco, mas ficar em pé, beleza? Vamos lá. Quase, vamos, para não, falta 15 segundos. Consolou nessa linha. Vamos lá, ó. Tem muito, vamos. Para não, 5 segundos. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Muito bom, respira. Um minuto de intervalo para fazer a última série. Descansa um minutinho. Pode chamar o SAMU. Chama o SAMU, né? Chama o SAMU. Olha, mancha o SAMU para estar avisando aí. Já estou aqui esperando o SAMU. Só não pode morrer, não, Sandrinha. Pode pensar, não pode morrer. Eu tô morta, mas passo bem. É, né? Ainda assim, vamos. 20 segundinhos. Respira. Tá bom, nada, vai. Uma série. Tem uma série ainda. E aí depois a gente finaliza. Beleza? 10 segundos, Sandrinha. Prepara, vamos. Sentando, bora. Prepara, 3, 2, 1. E vai, vai lá. Abdominal. Conseguiu. Na diagonal. Sempre na diagonal. Vamos lá. Isso, Sandra. Muito bom. Isso aí, vamos lá. Continua, vamos. 20 segundos.
Tá quase, ó. Para. Quem tá escorregando. Hã? Tá escorregando. Escorregando. Chuveiro. Tá. Ele continua. Ele foi. Respira, vai deitando, prepara, abdominal supra, abdominal reto, uma perna 90 graus, tá? Angulação do joelho e quadril, tá dando 90 graus. Prepara, 3, 2, 1, vai lá, direção de pé. Sai sanguinha, sobe o máximo que conseguir, hein? Estamos em 20 segundos, falta mais tudo, vamos. Ai! Respira, conta 3 e vai, vamos lá. Isso! Muito bom, vamos lá. Faltam 5 segundos fora. 3, 2, 1, foi. Vai sentando já, hein? Sem boquinha. Já vai sentando para fazer bicicleta. 10 segundos. Prepara. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Ai! Só aí, só aí. Vamos lá. Bora! Lançou, conta até tudo, continua. Vamos lá. Só aí, Sandrinha. Gente, quem não consegue ficar deitado, faz igual a Sandra, tá? Deitado e alterna, batendo o palmo por baixo, vai externo, tá bom? Vamos lá. Vamos, Sandra, tá quase, falta uns 5 segundos, vamos. Força, vamos. Vai. Foi. Boa. Sandra, por favor, hein? Sandrinha se empolgou, que está até a hora do almoço aí agora fazendo. Tá amarrado, viu? E... gente, é o seguinte. Parte aeróbica, cooperativa, core, tá trabalhando diversas habilidades, regiões diferentes do nosso corpo. É mais um treino feito. Tá? A gente vai agora com a parte de alongamento, certo? Vamos dar uma alongadinha geral, beleza? E depois a gente finaliza, a gente vai para aquela selfie, para aquele print, certo? E eu queria dar um recadinho para vocês, tá bom? Quando a gente finalizar, então não sai logo da live, não, tá bom? Eu vou dar um recadinho para vocês. Vamos nessa, Sandrinha. Dá uma balançada nessa borboleta aí. Balança a borboleta. Agora, puxa as pernas. Puxa a cabeça ao lado. Se segura. Tem que ser sentado, né, Sandra? Quem pé tá meio difícil, tá de perna bamba. As pernas, que perna? Elas que lutem. É. Pro outro lado. É. Cura. Centraliza. Próximo tronco, ó. Agora do quadro. Beleza? Uma perna, ó. Vai pra trás. E vem da segunda perna. Uhum.
Muda a perna lá pra dentro, põe a luta lá atrás, venda por cima. Joelhinho. Espelho lá esquerdo. Joga um pouquinho pronto pra trás agora. A cabeça vai grande. Muito bom. Valeu, Sandrinha. Foi um prazer treinar com você hoje, minha filha. Prazer foi meu participar da sua aula. Eu tava aqui torcendo pra você cair comigo, viu? Você é a pessoa mais ansiosa da nossa live. A gente fica muito feliz, né? Queria que você desse uma breve palavrinha, uma breve, viu, Sandra? Uma breve palavrinha do que está sendo essa live para você, do que isso tem tido como influência na sua vida, né? Nesse período que a gente está vivendo. E fala aí pra galera, se não quiser falar, não fala. Mas tem aí 20 segundos para falar. Valendo. Está sendo muito bom. Eu disse até, a Ilha perguntou como é que estava a Belt Chain. Eu disse, eu estou treinando muito mais do que no presencial. Para mim está sendo muito importante essas aulas fazer, porque eu estou me mantendo motivada, ficando mais ativa, estou criando mais resistência, porque quando eu voltar, eu vou fazer maratona agora. Muito bom, Sandrinha, a gente fica muito feliz, né, que a nossa vida tem impactado de forma positiva na vida de vocês, né, tem influenciado de forma positiva, né, a gente tem conseguido contribuir, né, com o nosso melhor, né, o que a gente tem de melhor para a melhoria da saúde, da vida de vocês, da forma geral, né, mas é isso aí, tá bom, a gente vai tirar um print agora. Tá a galera tirando print aí, tirando a selfie. No 3, 2, 1, beleza? Prepara. 5, 4, 3, 2, 1, sorrisão, Sandrinha. Beleza. Valeu, Sandrinha. Valeu, beijão. Você. E tá, tá galera, bem. Não sai da live. Eu vou dar meu recado. Tá bom? Sandrinha beleza. Tá se despedindo, mas eu vou só mais um pouquinho pra dar meu recadinho, beleza? Tchau, Sandrinha, beleza. Beijão. Parabéns pelo treino de hoje. Obrigada. Galerinha, galerinha, é o seguinte. Todo mundo sabe que a gente tá fazendo nossas lives, né? Dá pra perceber. Ó, o calendário de lives da semana já saiu, tá bom? Então dá uma olhadinha no nosso feed. Curte lá, compartilha com a galera, tá? Chama o pessoal pra treinar mesmo, chama o pessoal, convida, tá? Vocês estão percebendo que pelo depoimento de Sandrinha aqui, velho, eu não imagino diferente do de vocês, entendeu? Então eu imagino que todo mundo tenha um feedback positivo do que tá sendo esses treinos em casa, né? Muita gente tinha dificuldade porque viajava muito e tudo mais, e agora tá conseguindo ter mais frequência de treino em casa, né? Isso é maravilhoso, né? O corpo agradece, a saúde agradece. E é o seguinte, todo mundo sabe, a gente tá com o nosso canal no YouTube, tá? Todas as nossas lives estão sendo salvas lá, certo? E no nosso IGTV também, tá? Porque as lives no Instagram, depois da atualização que o Instagram fez, não tá mais salvando nos stories, tá? Então, toda vez que a gente salvar, quiser procurar nossa live, é bom que ela vai estar lá por mais tempo, tá bom? Então vai no nosso IGTV, tá? E depois a gente vai colocar no nosso YouTube também, tá? E é o seguinte, dá uma entradinha lá no nosso canal do YouTube, tá? Dá uma olhada, se inscreve, ativa o sininho das notificações, tá bom? Curte lá nosso vídeo, compartilha com a galera, joga nos grupos, tá? A gente tem treino de todos os tipos, tá? Tem treino aeróbico, treino de fortalecimento lombar, para ajudar na tua postura, treino de fortalecimento para quem tem problema no joelho, certo? Então a gente tem diversos tipos de treinamento, de exercícios que vão te beneficiar, tá bom? Então vai lá,
nosso canal do YouTube. Segue, compartilha, ativa lá as notificações, porque sempre que a gente postar, você recebe a notificação de postagem. Tá bom? E divulga, gente. A gente conta com vocês também, né, nessa jornada. A gente está junto e a gente está sempre trabalhando para proporcionar o melhor treino para vocês. Né? Por isso, o nome da nossa série de treinos, da nossa série de lives, A Melhor Forma de Treinar em Casa. Então, gente, beijão para vocês. Tio Gabs fica por aqui, tá? Amanhã tem treino de fortalecimento às 7h30 da noite, tá? 19h30. Então, não perde. Fica atento. Compartilha com teus amigos, com a tua família, teu cachorro, teu gato. Manda pra galera, pra todo mundo treinar, ficar em dia com o treino e tá com um bom condicionamento. Beleza? Valeu, pessoal. Beijão. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.